pessoal, sejam todos muito bem-vindos aqui ao canal. Hoje quero trazer um vídeo diferente, um vídeo mais, bem importante, bem legal a respeito dos jogos que eu joguei em 2017. E eu vim trazer aqui o meu top 10 jogos de 2017 que eu joguei, que eu platinei, que eu zerei, alguns multiplayers também, tá? E quero falar a minha opinião aqui sobre cada um desses jogos. Vou tentar não ficar fazer um vídeo muito grande, mas eu acho que vai ser um pouquinho maior e vai ficar várias dicas aí pra vocês que às vezes tá comprando videogame agora, não tem, né? Videogame e tudo mais. E quer saber novos jogos. Bom, galera, então a plataforma que eu uso é o PlayStation 4, tá bom? Mas grande parte, eu tenho a listinha aqui, eu acredito que apenas um jogo desse que eu joguei é um exclusivo do PlayStation 4. Então a maior parte desses jogos você pode encontrar no PC ou no Xbox One, e acredito que até algum outro deve ter até no Switch, tá bom? Pessoal, na minha opinião, 2017 foi um ano muito bom para jogos. Nós tivemos grandes lançamentos nesse ano, né? Vocês viram aí na Game Awards quantos jogos que saíram. Porém, assim, eu, e acredito como a maioria das pessoas, não compra todos os lançamentos. Eu, claro, que por dois motivos. Primeiro, o preço. Quando o jogo ele sai no lançamento, o preço ele é extremamente alto, né? Então a gente paga aí de R$200 acima, geralmente em jogos que são lançamentos. Por isso, esse é o principal motivo de eu não comprar o jogo no lançamento. Eu sempre espero uma promoção, geralmente em torno de 6 meses a 1 ano depois, o jogo está bem mais barato, né? E outra questão que eu também não tenho tempo, tá, de pegar um jogo, zerar. Eu também sou uma pessoa que gosta de pegar todos os troféus dos jogos, então eu também não tenho tempo de zerar todos os lançamentos que saem, tá? Então, assim, essa lista, ela não quer dizer que são os jogos que lançaram em 2017. São os jogos que eu joguei em 2017. Tem jogos que são recentes, jogos mais antigos, mas eu quero dar a minha opinião aqui sobre cada um deles. Eu vou começar, eu fiz a lista em ordem vou começar do décimo pro primeiro, tá? Eu fiz em realmente ordem dos jogos que eu mais gostei, que eu mais joguei, que eu achei que foram melhores para minha experiência, tá? A sua lista pode ser diferente. Bom, vamos lá. Em décimo lugar, Uncharted 1, né? Por que 1? Fala, nossa, Fábio, 1 é o maior antigo do PlayStation 3. Bom, Uncharted 1 eu tô jogando naquele CD do Uncharted Collection para PlayStation 4. Infelizmente eu não tive PlayStation 3, nessa época eu jogava apenas no PC, bastante jogos multiplayer, jogos da Steam. E no Uncharted 1 eu tive a oportunidade de jogar e fazer a platina desse jogo, e eu achei bem legal, bem divertido, uma franquia boa. Claro que não é do meu estilo preferido, esse estilo de aventura, mas eu gostei muito e seria o décimo jogo no qual eu mais gostei. Em nono lugar, vamos trazer Outlast, mais a DLC Whistleblower, né? O Outlast completo, todas com a sua expansão. Pessoal, Outlast pra mim foi um jogo fenomenal, muito bacana, muito... É um terror realmente, uma coisa que você fica apreensivo de jogar. Tanto que eu lembro que eu comprei ele, não nesse ano, eu comprei no ano passado, mas eu levei meses assim para criar coragem e fazer o jogo inteiro. Inclusive eu trouxe a DLC dele em lives aí no canal, o pessoal que quiser assistir, está aí. E foi muito engraçado, leva susto e tal, um jogo, a história é muito boa, ele tem uma história bacana, eu achei que vale muito a pena tá pegando o Outlast aí para quem ainda não conhece, tá? Vamos seguindo. Em oitavo lugar, Lords of the Fallen, ok? Esse jogo, ele segue um pouco a linha dos jogos da série Souls. Ele tem aquela pegada do hack and slash com um pouquinho de RPG. É um jogo bem mais simples, bem mais fácil para você que às vezes acha Dark Souls muito difícil, uma coisa muito complexa, assim como eu acho também um pouco. O Lords of the Fallen, ele dá uma simplificada na fórmula do Souls e traz para aquele mundo do Lords of the Fallen. É um jogo, assim, eu fiz a platina dele, é um jogo, ele tem seus defeitos, tá? Ele não é tão bom quanto Dark Souls, não é tão completo, ele tem seus defeitos, vários bugs também, porém é um jogo que vale muito a pena você tá jogando, é divertido, tá?
eu tenho aí no canal, eu fiz a platina dele. Você até que tem que usar alguns glitches, eu tive que usar alguns glitches até pra passar algumas partes do jogo que são desequilibradas. Mas eu acho bem bacana, tá? Esse jogo aqui, o Lords of the Fallen, tá? Vamos continuando em sétimo lugar, Final Fantasy XV. Pessoal, eu coloquei esse jogo na lista, mas eu ainda não zerei esse jogo. É, eu tenho muitas horas de jogo nele, acredito que esteja em torno de 40 horas de jogo, porque eu gosto de fazer missões secundárias e tudo mais. Mas eu acho que eu já consigo colocar ele na lista, porque é um jogo que eu também comprei no ano passado, mas foi nesse ano que eu peguei mais para jogar ele. Eu comprei ele no lançamento, mas eu peguei mais esse jogo. Ele tem gráficos lindos, a história é bacana, é divertida, tem os seus defeitos também. Eu achei que assim, as missões secundárias, elas são muito repetitivas, muito pobres, mas eu acho que ele merece entrar nessa lista em sétimo lugar. As batalhas são muito boas, as criaturas. Eu que sou uma pessoa um pouco novata nessa área do Final Fantasy, eu já joguei alguns Final Fantasies, mas realmente o que eu estou jogando mais é esse. E eu acho que é bem bacana aí pra todo mundo que queira conhecer um pouquinho da franquia Final Fantasy, tá? Começar pelo 15. Bom, em sexto lugar temos Killing Floor 2. Cara, como eu joguei esse jogo? Joguei muito, tenho a platina desse jogo também. Vários jogos que eu tô falando foram dados na Plus também, né? Esse é um excelente jogo pra quem gosta de jogos de tiro. E ele é um jogo muito frenético. Então, eu fui uma pessoa que jogou muito aquele jogo da Steam, Left 4 Dead. Eu jogava muito Left 4 Dead. E o Killing Floor me lembrou bastante um pouco do Left 4 Dead. Claro que ele é muito mais um sistema de hordas, você não avança na fase, mas a jogabilidade dele é muito boa, você tem algumas classes definidas, é uma coisa frenética, é desafiante, e é muito bacana você jogar com os colegas juntos e passar tempo atirando. Chega até a dar dor na mão, né? Mas é muito bom. Killing Floor 2, mais uma recomendação minha aí pra, desses jogos que eu joguei. Em quinto lugar, Need for Speed, o que foi lançado em 2015. Veja só, um jogo de 2 anos atrás apareceu na lista. Bom, eu comprei esse jogo numa promoção. Cara, esse Need for Speed, ele me lembrou muito aqueles Need for Speed, os Undergrounds, né? Que o 1 e o 2, que você podia personalizar o carro, aquela jogabilidade mais noturna e tal. E é o que esse Need for Speed trouxe. Eu achei o jogo sensacional, perfeito. Tudo que eu esperava de um jogo de Need for Speed, as corridas, os drifts, eu achei muito bom. Tanto que quando foi anunciado esse último Need for Speed, esqueci agora. Caceta. Eu fiquei meio desanimado porque eu vi que ele saiu do que foi o Need for Speed 2015. Então eu acho que vale muito a pena você pegar numa promoção, sempre sai na promoção esse Need for Speed, realmente é um excelente jogo de corrida no estilo arcade. Bom, em quarto lugar temos Tekken 7, cara, como eu gostei desse jogo, Tekken 7. Eu não sou profissional, não sou muito bom, nada, mas esse jogo é muito divertido. Você, mesmo que você nunca tenha jogado jogos de luta na vida, você apertando o botão você consegue ganhar as batalhas. Meu pai ganhou de mim várias vezes, né, jogando, ele nem sabe ligar um videogame, né? E esse jogo é muito bom, muito divertido, você tem todos os personagens da série Tekken, né? Você tem os golpes, os combos, e eu joguei com meu primo, com meus primos várias vezes, comprei um controle arcade pra jogar, tem gráficos excelentes. É assim, o gráfico mais arcade, né? E um FPS, se eu não me engano, é 60, então o jogo é bem construído. E eu gostei muito, pra mim é um jogo de luta assim, eu gosto mais nesse estilo 3D e nesse estilo, não um jogo de poder, né, que nem o Injustice, Mortal Kombat, né, Street Fighter, né, eu gosto bem a porrada mesmo, e o Tekken 7 tem muito disso, né, os combos e tudo mais. Bom, em terceiro lugar, Overwatch. Caraca, meu, esse jogo é muito bom, muito viciante, você vai jogando, eu ainda... Tô começando no jogo, faz pouco tempo aí que eu peguei o jogo, mas é muito divertido, cara. Você tem os heróis, você vai escolhendo, você vai aprendendo um pouco mais de cada herói, você tem aquela coisa do multiplayer, no estilo Team Fortress, que eu também jogava no PC, e é aquela coisa viciante, partidas rápidas, cada partidinha é 10 a 15 minutos no máximo, e você já começa de novo e vai... E cara, sensacional, competitivo, tudo que um FPS em equipe aí pode ter de bom, o Overwatch trouxe.
principalmente a questão dos personagens, as falas dos personagens, a dublagem que a Blizzard trouxe. Esse jogo é sensacional, tanto que ganhou jogo do ano no ano passado, né? Vamos lá. Em segundo lugar, Plants vs. Zombies, Garden Warfare 1 e Garden Warfare 2. Eu coloquei os dois porque eu acho jogos muito similares, muito parecidos, né? A questão do 2 é que é meio que eles pegaram tudo que tinha no 1 e acrescentaram o conteúdo com novos heróis, novos personagens e, para mim, melhorou ainda mais o que já era bom. Eu tenho esses dois jogos platinados, eu joguei muito o Plants vs. Zombies, ainda jogo ele, ainda tem alguns troféus da DLC que eu estou fazendo, né? E, cara, é sensacional, não tenho o que falar, é um jogo em tiro em terceira pessoa, divertido, muito bonito, gráficos belos, estilo de arte belo e muito divertido quando você vai dominando as classes, upando os personagens. Pra mim, Plants vs. Zombies é um jogo que marcou. E vamos lá, primeiro lugar, qual será o primeiro lugar dessa lista? Galera, vocês talvez vão se surpreender, tá? O jogo que eu trago em primeiro lugar, na verdade, eu vou falar de uma parte desse jogo que pra mim foi a melhor experiência que eu tive nesse ano de 2017. E essa experiência foi The Last of Us Multiplayer, ok? Então, cara, você fala, pô, The Last of Us, jogo de Play 3? Tá, cara, mas eu não tive Play 3, é o que eu falei. O The Last of Us foi um jogo que eu já zerei há um bom tempo atrás, isso ano passado, ano retrasado eu zerei. Mas eu não tinha os troféus do multiplayer, né? E pra quem conhece, pra quem já fez ou tentou fazer o troféu do multiplayer, sabe que exige muitas partidas pra você conseguir esses troféus. E são troféus demorados, principalmente são troféus que você pode perder. E eu perdi, nas últimas partidas eu consegui perder esse troféu e tive que recomeçar do zero. Então, assim, o multiplayer do The Last of Us é uma coisa... que você domina com o tempo, você vai dominando as armas, as estratégias, as combinações de perks que o jogo traz. É um jogo, assim, é uma experiência multiplayer que eu nunca vi igual, nunca vi em nenhum jogo de PC. Pra mim, nos consoles, é a experiência multiplayer a melhor de todas que eu já vi nos consoles. A melhor experiência multiplayer de todas, porque é muito inovadora. Eles conseguiram trazer o que há na campanha pra dentro do multiplayer, né? Aquela guerra de facções, as armas, a forma de você montar itens. Então, pra mim, o multiplayer do The Last of Us foi a melhor experiência que eu tive. Foi muito prazeroso estar jogando, estar aprendendo, estar melhorando no jogo. E eu assistia todo dia, vídeo na internet de canais assim, de pro players e tal. E aprendendo cada vez mais, melhorando cada vez mais esse jogo. E galera, assim, pra mim é um jogo que tem potencial pra ser um eSports, né? Que é os esportes, tem campeonatos de Counter-Strike e tudo mais. Tem alguns campeonatos independentes do The Last of Us, né? Mas eu vejo que o jogo tem muito potencial para virar um eSport. Se alguém souber que já tenha isso, eu não sei. Mas se alguém souber, comenta aí, deixa nos comentários. Mas para mim foi assim, uma experiência sensacional jogar a fundo o The Last of Us Multiplayer e conseguir os dois troféus que ele traz. Foram muitas partidas mesmo. Se eu não me engano, deve ter dado mais de... Eu não sei, eu joguei acho que mais de 100... Muito mais de 100 partidas aí, eu não sei quantas partidas eu joguei, acho que umas 300. Galera, eu quero saber agora qual é a lista de vocês. Deixa aí nos comentários qual foi o top 10 de jogos que você jogou em 2017. Lembrando que não precisa ser jogos lançados nesse ano. Eu sei que a maioria do pessoal não compra todos os jogos que lançam no ano. Eu não faço isso, né? Mas deixa aí a recomendação, top 10, top 5. Qual foi... se você já jogou algum jogo desse, qual desse você mais gosta, qual jogo que você mais gostou esse ano, tá bom? Eu espero os comentários de vocês. Muito obrigado por terem assistido, espero vocês no próximo vídeo.